está escrito? Chocolate. Aprenda dela a comer chocolate. A moral dessa brincadeira é bem simples. Às vezes a gente tem medo de tomar um passo, a gente tem medo de tomar uma decisão do desconhecido. Às vezes a gente tem medo de se relacionar com uma pessoa por medo, porque a gente nem conhece, nem toma tempo para conhecer essa pessoa. E nem sempre o desconhecido ou as decisões que a gente tem que tomar é de você jogar. Tem vezes que a gente tem que ficar no ar. Só que o nosso medo é ser contra. A nossa falta de, sabe, vontade é tanta que a gente passa na frente. Então, assim, vamos parar para pensar um pouquinho. Y la próxima brincadeira. Porque todas las relaciones enormes. Es rapidísimo. Lo quería hacerlo luego, pero al final era algo bonito de hacer como los chocolates. Ok, ¿cómo?